Every time I'm in the street, I hear yak, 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 yak. Man down, where you from, nigga? Fuck who you know. Fala aí, Jubilus, aqui quem fala é Lander, voltando aqui ao Resident Evil. Cara, o jogo tá top, tá difícil pra caramba. A gente matou até que uns certos zumbis aí já, né? Então bora lá, vamos tentar pegar umas ervas que... Eu acho que eu lembro onde tinha umas ervinhas, né, cara? Era naquele lugar onde tinha dois zumbis, eu esqueci de pegar, certeza. Bora lá, vamos voltar rapidinho pra lá, pra gente pegar as ervas e fazer outros negócios aqui diante, né? Gente, lembrando que o Resident Evil Remake não é a mesma coisa que o original, mudaram algumas coisinhas apenas, né? Não é, tipo, totalmente parecido, né? Calma aí, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Ah, tem um escudo, esqueci de pegar o escudo. Ah, calma aí. Acho que tinha que examinar esse item aqui. Vou pegar aqui. Ah! Beleza. Isso daqui é pra parte lá de fora do cemitério, onde ficam umas quatro máscaras. Acho que era algo assim, cara. Beleza. Vamos deixar guardado aqui. Vamos primeiro pegar as nossas ervas pra ficar de boa e se curar. A gente até que matou uns zumbis. Lembrando, os zumbis do Resident Evil 1 e 2 são mais fortes, mas eles vêm em menos quantia, tá? Eles não, tipo, não vêm... E grande quantia que nem os Resident Evil de hoje em dia, né? Que tem, que tipo, vem 20 zumbi e você mata os 20 com um tiro. E aqui só tem arma fraca, tipo pistolas e tal. Então demora realmente pra você matar. Aqui eu acho que tem as ervas. É aqui mesmo. Vou só pegar. Isto. Beleza. Duas ervas verdes. Pra quem não conhece o Resident Evil, as ervas verdes servem pra curar. Eu acho que a verde combina com a vermelha. Eu acho que a verde com a vermelha vai combinar as duas e combina com uma laranja. Eu não lembro muito bem a combinação, cara, mas é algo assim. Vamos ver aqui rapidinho. E combine com essa daqui. Beleza. Temos dois saves. Vamos usar aqui. Fica melhor pra gente. Agora sim. Vamos ver se a gente tem alguma coisa aqui de importante. Será que tem que examinar isso aqui também? Não? Tem alguma coisa atrás? Nada. Somente um escudo mesmo de madeira. Vamos pra cá. Vamos voltar aqui. Não vamos matar o zumbi porque a gente não tem muita bala. Então vamos na calma, né? Espero que não esteja na frente da porta isso. Vai, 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 vai. Aqui na porta dele. Entra. Aqui. Vamos subir. Lá que tem aquela estátua onde a gente não terminou de fazer o que tinha que fazer, né? Uma estátua lá em cima. Onde na qual tem aquela diamante. Eu acho que é aqui em cima. Acho que aqui em cima, isso mesmo. Bora lá. Tem como dar aquela volta toda mais rápido, só que tem dois zumbis lá que a gente não matou. Então a gente vai na calma, cara. Então a gente vai bem na calma mesmo. Vamos dar uma volta longa aqui. Mas a gente chega lá. Aquilo ali é uma porta? Ah, daqui é uma porta, mas calma aí. Deixa eu primeiro fazer aquilo. Eu acho que é aqui. Aqui tem que ir. Eu lembro de algumas coisas desse jogo. Eu lembro do final e um pouquinho do começo. Depois a gente vai quebrar a cabeça aqui pra descobrir o que tem que fazer. Putz, tem zumbi aqui. Ah não, velho. Quase pegou a gente. Caraca, já tá zoada, mano. Calma aí. Eu acho que ele não morreu ainda. Ele cai primeiro. Caraca, ele já tá em caute. Ah não, acho que já tá morto já. Já tá morto. Aqui. Aí. Tem que jogar ali, mano. Cair a pedrinha diamante, né? Rubi, acho que é um rubi aquilo ali. Não tem como ainda? Mais um pouco? Acho que agora vai, hein? Isso mesmo. Algumas coisas dá pra lembrar, assim, né? Mas tem de outros que vocês vão, tipo, quebrar a cabeça.
Remake ficou bem top, tá, gente? Recomendo bastante. Eu tô jogando aqui no PC, comprado na Steam. Valeu bastante a pena. Só o começo que eu achei meio estranho, que eu acho que eles vão lançar um update pra arrumar aquilo. A cutscene do começo está com o áudio atrasado. Como eu vou tentar arrumar aqui quando for editar o primeiro vídeo, né? Eu vou tentar arrumar ele um pouco pra tentar deixar sincronizado pra não atrapalhar vocês. Mas ele está com a sincronia de áudio atrasada. Só da cutscene mesmo. Daquela cutscene do começo, espero eu, né? Então bora lá. Vamos pegar a caixa que caiu aqui, né? Boa. Vamos pegar aqui. Aí. É um rubi isso daqui. Sei lá se é um rubi ou um diamante. Não sei. Tanto faz. Não importa muito. Eu também não sei o que tem que fazer com isso. Eu não lembro. Vamos pegar aqui. Vamos dar um save. Aproveitar e vamos salvar o jogo. Pra gente não precisar fazer tudo isso ainda, né? Novamente se morrer. Vamos ver. Salvando aqui. Beleza. Estamos na mansão. Agora vamos lá na parte do cemitério. O que a gente vai fazer no cemitério? A parte onde a gente quebrou aquela flecha, liberou tipo somente a espadinha da flecha. Não sei o nome daquilo, né? A faquinha da flecha. A gente vai lá. Vai equipar. Putz. A gente vai equipar lá aquele item. E vamos abrir aquela porta pra gente descer lá pra um lugar onde ficam umas quatro máscaras. É algo assim, é algo assim. Espero tá certo, né? Pelo que eu lembro um pouco. Umas quatro máscaras, três máscaras, sei lá. Putz, calma aí. Ele tá pra debrar? Boa! Só acho que não fica muito zumbi aqui. É isso? Deixa eu ver. Porra, não sei o que me falta no ser, cara. É isso sim. É isso sim, pô. Lógico, aí. Certinho. Putz, abre logo. Vai, abre logo, abre logo. Vai, desce, mulher. Isso. Putz, será que esses zumbis vão descer aqui, cara? Esse vai complicar, hein? Aí. Stone, status. Cara, esse jogo devia estar com a legenda em português. Seria muito bom, ia me ajudar muito. Mas tem alguma coisa de importante aqui, né? Bom. Tô só falando sobre as estátuas mesmo. Putz, cara, ele vai cair, só que me falta, hein? Um livro. Ah, eu lembro dessa parte, calma aí. Eu lembro disso daqui. Tem uma chave aqui atrás. Nossa, mano. Putz, eu lembro desses bagulho, cara. Boa. Chave da mansão aqui, mano. Book Curses. As quatro máscaras, aqui explica sobre as quatro máscaras. É. Máscara. Aqui explica bem, né? Vocês que entendem inglês vão entender um pouquinho o que é escrito aqui. Bom. A gente encontrou a chave. Essa chave, se não me engano, é de uma porta lá que tá logo no comecinho do jogo, né? Espero a gente não morrer aqui agora, né? Espero muito mesmo. Ah, não, não. Ah, você é louco. Assim complica, hein? Assim complica muito, né? Pouco não. Putz, cara. Vai, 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 vai. Isso. Passamos que foi. Nossa, foi que foi, hein? Tá aberto isso daqui? Não. Side. Pra cá. Boa. Conseguimos passar ali sem gastar nossa bala. Ali eu acho que a gente não precisa voltar mais. Ou precisa. Não lembro muito bem. Bom, mas por ali a gente já pegou a nossa chave ali no livro. Já exploramos bem o local, né? Então, eu acho que aqui, ó. Putz, a gente tá muito no... Como que a gente tá? É, a gente tá... acho que a gente só pode tomar uma agarrada somente, velho. Vamos pra cá, né? A gente tem que encontrar save também. Esse jogo aqui é bem difícil, tá, gente? Comparado com os Resident Evil atuais aí. 6, 5, 6. Que nem é tão legal. É, não é tão difícil comparado com esse daqui. E eu acho que esse negócio aqui, quem pega é o Chris. E a porta a gente tem que entrar é essa, né? Isso aí, a chave da mansão. Bora lá. Nossa,
mano. Caraca, muito top. Mas tem alguma coisa aqui, né? E caralho. Pô, nossa, mano. Quem lembra dessa parte aqui, velho? Nossa, mano. Caraca, isso daqui vai dar um susto depois. Pra vocês que não lembram, isso daqui dá um susto daqui a pouco. Logo, logo, né? Caraca, mano. Bem que eu lembrei disso daí, porque senão vou dar uns berros aqui. Aqui não tem nada? Opa. Tô na cagada mesmo, hein? Apesar que eu acho que não tem nada. Ou tem? Ah, tem uma bala. Boa. Quantas balas que vem no pente? 15. É, tipo, vamos ver se tem como empurrar isso daqui também. Mas aqui não tem mesmo, não. A iluminação desse jogo tá da hora. Dá pra perceber. Eu acho que eu vou botar umas imagens aí de canto pra vocês comparar mesmo do Resident Evil 1 do PlayStation 1, cara. É muito diferente. Muda muita coisa. Onde é isso aqui? Aqui. Vamos ver. Putz. Daqui tá aberta a porta. Será que aquela outra ali a gente tinha que abrir? Bom, né? Vamos ver. Depois a gente sai aqui novamente. Putz, mano. Ah, se escapar, ferrou. Opa, um mapa de erva. Ah, mano, não escapa não. Calma aí, deixa eu já. Putz. É... Não tem espaço, cara. Mas pra vocês verem como que o jogo é difícil. Tipo, é muito pouco espaço pra você fazer os negócios. Gasolina aqui. Nossa, eu vou ter que usar, calma aí. Putz, mano, não tem como... Vou ter que usar tudo pra pegar os negócios, cara. Não tem como equipar. Bom, vamos usar esse daqui. Acho que agora dá pra pegar gasolina. Ou até que não é pra pegar? Bom, eu acho que esse daqui não é pra pegar mesmo, cara. Putz, calma aí. Vamos deixar esse daqui pra... Vamos pegar primeiro essa erva. Serva de outra cor. Putz, isso daqui é a vermelha que combina com a verde. Bom, cara, vou deixar por aqui. Qualquer coisa a gente volta aqui daqui a pouco pra pegar a vermelha. Vamos pegar esse pacote aqui, né? Pra que ele serve? Eu não lembro disso aqui. Putz, isso daqui é pra vida, mano. Eu não lembro muito bem pra que serve isso, mas dá pra usar. Eu acho que deve ser pra vida. Eu tô com medo de apertar e curar um pouco. Eu não lembro pra que serve. Mas bom, vamos deixar ele no canto ali no inventário. Daqui a pouco a gente mexe um pouquinho nele. Pelo menos agora a gente tá top, né? Essa porta tá aberta. Muito bom. Melhor pra gente, né? As portas estão abertas aqui. Fica mais fácil. Apesar que todo lá de cima da mansão tá tudo fechado, cara. Essa parte aqui eu não lembro, não. Lembro dessa parte. Aqui não tem nada? Será que não tem que fazer nada aqui? Do Slark, like. Bom. Aqui não tem nada mesmo. Ah, vamos remover aqui. Puta que pariu, velho. Mais zumbi, acho que eu vou levar ele pra lá pra fora mesmo, hein. Que é muito fechado pra tretar com ele. Porra, mano. Nossa. Ah, melhor pra gente. Lá matou já o cara, velho. Ah, aí sim, aí sim. Achei que ele tinha que tretar mais um pouquinho aqui. Então tá de boa. Dá uma vontadezinha ali, pá. Aqui. Nossa, tem essa faquinha. Caraca, mano. A gente pegou o item ali. Ah, ela ficou aqui como equipada como pra finalizar, né? A gente tem duas faquinhas, eu acho. Uma. Bom, a gente tem que... Caraca, aqui devia ter mais espaço no inventário, na moral. Por isso que esse jogo é considerado difícil. É muito pouca coisa pra você guardar, cara. Fica meio que complicado. Bom... Vamos continuar olhando aqui, né? Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Acho que não tem nada.
Pô, a gente vem aqui, a gente pegou somente. Cara, deixa eu tentar usar esse item pra ver o que dá. Isso daqui é pra usar em alguma coisa mesmo. Deixa eu usar on plants. Porra, se o jogo tivesse legendado em português ia ajudar muito, mano. Sério, ia ajudar muito. Ia ficar muito bom pra nós, mano. Eu ainda que não manjo muito de inglês. Putz, cara. Ué, calma aí. Eu vi um corredor ali, como assim? Nossa, mano. Esse lugar é tudo escondido, cara. Ah, bom. Calma aí, deixa eu olhar aqui. Não tem nada. Caraca, deu um raio ali. Você vê a iluminação que dá nesse jogo. Nossa, mano. Tá muito top. Na Steam, eu paguei nele R$ 40. Tá barato. Pra PlayStation 3, PlayStation 4. Tem também na PSN Games DF, que tá aí no link aí na descrição. Só vocês darem uma olhada lá, que vale a pena jogar esse jogo, mano. É muito bom. Agora, caso vocês queiram ver mais sobre a história do Resident Evil, joga do PlayStation 1, que lá também tem coisas importantes que eu não sei se vai ter nesse remake, né? Então, tipo, se vocês querem aprofundar mesmo na história, vale a pena. Bom, tem zumbi aqui que é só dar uma ignorada, cara. Porra, agora não tem como não. Nossa! Puta, acho que sobe a escada aqui. Porra, mano. Caraca, velho. A gente vai ter que passar aqui, calma aí. Vamos tentar fazer rodinha aqui. Mostrar a nossa habilidade. Eu acho, né? Nossa. O negócio fodeu, hein? E muito, não foi pouco não. Agora não gruda na gente não. Ufa! Nossa, foi que foi, hein? A gente tá virando malandro nesse jogo, mano. Mas essas suas palavras, parça. Espero que esteja aberto, cara. Putz, boa. Nossa, se não tivesse que voltar, ia ficar muito puto. Agora sim, cara. Porra, agora tá cheio de zumbi em todo lugar. Oh, mano. E agora, hein? Chave da mansão, calma aí. Bom. Agora deu uma complicada. Eu não sei que eu posso dropar. Eu não vou dropar um save. Cara, eu vou deixar aquilo ali. Eu não sei pra que serve isso. Encounter, use. Plants. Eu tô com medo de dropar isso daqui. Isso é alguma coisa muito importante pra gente, mano. Bom, vamos deixar isso daqui aqui. A gente sabe onde tá um item, né? Tem como abrir isso? Não. Tá cheio de zumbi agora, hein? Espero que não apareça mais itens pra gente pegar em torno desse lugar aqui, porque a gente não tem o que tirar, mano. Aí. A chave da mansão é coisa que impossível. Acho que daqui a gente vai ter que usar até o final. A gente vai abrir muita coisa ainda com essa chave. Nossa, voltei pra cá? Estou mesmo. Bom, a gente deu uma volta lá. Eu tô com medo de gastar nosso save, mas acho que vai ser preciso. A gente vai gastar nosso save, vamos voltar ali pra pegar algumas coisas, né? Aquilo lá acho que deve ser de grande importância pra gente. Grande importância mesmo, mano. Bom, a gente vai gastar nosso save. Bom. Salve o progresso. Yes. Bom, vamos salvar aqui na data 2. A gente já gastou todos os nossos saves de estar parecendo doido gastando save. Mas é isso aí, gente. Segundo capítulo aqui desse vídeo que saiu hoje. Espero que vocês deixem o seu like, seu favorito. Se inscrevam no canal se não é inscrito. Amanhã vai ter mais Resident Evil pra vocês. E amanhã a gente tá de volta aqui com a nossa Jill. E vamos que vamos, mano, que amanhã o negócio deve ficar mais doido. Grande abraço a todos e fui!